Olá, bom dia. A segunda edição do Boletim Tempo já está no ar. Nessa segunda, o Terminal 1 na Avenida Constantino Neri entrou em reforma e isso pegou os passageiros de surpresa. Era um vai e volta. Essa dona de casa andou pelo T1 cerca de 20 minutos e mesmo assim não sabia qual era a parada que o ônibus passava. Agora que estão me informando, né, que eu tenho que subir para lá e não, descer e não subir. A informação seria botar pelo menos uma plaquinha para a gente estar informada, não sendo... Pega de surpresa. É, pega de surpresa. E não foi só ela não, viu? Muita gente se confundiu. Aí eu não tô sabendo de nada. A gente pegar os 011 ali também, aí eu não... Não posso saber. Agora tem que pegar pra lá. É pra lá, é? Eu não sei, é o meu rapaz que me informou agora aqui. Ficamos com receio, por causa que é o nosso trabalho, né? E necessitamos desse trabalho, né? E o negócio tá feio pro nosso lado. Desde sábado, essa parte do terminal foi desativada. Mais de 30 linhas que passavam pela plataforma ficaram espalhadas em outras paradas por aqui. Tinha esse aviso com as linhas alteradas, mas nenhum dizia por que havia mudado. Resultado? Um pesadelo para os agentes do Sinetran. Toda essa confusão faz parte do projeto de desativação e reforma do T1, que já está em discussão desde 2013. Enquanto os passageiros se confundem, a SMTU quer tentar transformar o Terminal 1 em uma grande estação, nos moldes do Terminal da Matriz, aqui no centro. Mas, para isso acontecer, existem três situações. A primeira, a diminuição e adaptação das linhas aqui do local. Segundo, o orçamento da obra. E o terceiro e principal, a reordenação dos camelôs aqui do T1. Na última sexta-feira, aconteceu uma manifestação para evitar que eles saiam do local, mas quem trabalha por aqui não quer sair. A gente já trabalha aqui há muito tempo e é daqui que a gente tira o nosso sustento para a nossa casa, para sustentar nossos filhos. Se desativar, o pai de família vai ter que pagar outra passagem. Ainda mais com esse clima de aumento de passagem, aumenta ou não aumenta. A SMTU disse que mais informações vão ser repassadas em breve, mas que o novo projeto não deve prejudicar nem os passageiros e nem os camelôs. O comitê organizador dos Jogos Olímpicos em Manaus está cadastrando os moradores do entorno da arena para facilitar o acesso nos dias das partidas. Mas olha, ainda tem muita gente que não apresentou a documentação. Pelo menos 2 mil casas das 5 mil esperadas ainda não foram cadastradas. O cadastro dá direito a tráfego e trânsito livre para moradores do entorno da Arena da Amazônia nos dias de Jogos Olímpicos, marcados para 4, 7 e 9 de agosto. Temos aí mais de 50% cadastradas. Estamos aí nessa semana, nessa reta final, nessa terceira chamada. E queremos fazer também um pedido especial aos condôminos, ou seja, que os síndicos desses condomínios aqui próximo à Arena da Amazônia possam vir aqui no Comitê Olímpico. Nós vamos dar toda a documentação necessária para que eles possam fazer o cadastro dos seus moradores. Quem perdeu o cadastro porta a porta feito no mês passado tem até sexta-feira para entregar a documentação. Só que agora o morador tem que levar na sede do Comitê Olímpico na Arena da Amazônia. Eu vim tirar esse negócio dessa autorização para andar aqui na área. O morador que não fez o cadastro deve levar documento com foto e comprovante de residência. Quem tem veículo também deve apresentar o documento. Nos dias de jogos, o acesso dos moradores será feito pelas avenidas Constantino Neri e Pedro Teixeira. As credenciais serão entregues entre os dias 18 e 26 de julho. Todos nós aqui já fizemos aqui. Eu acho que tem que fazer mesmo, porque isso vai trabalhar muito a segurança aqui do nosso conjunto, né? A Arena da Amazônia passa pelos últimos ajustes. Vestiários ainda são finalizados, mas o comitê promete entregar o Estádio Olímpico até o final de julho. Outra novidade é a venda física de ingressos, que hoje é feita apenas pela internet, no site da Rio 2016. A partir do dia 1º de julho, aqui no Centro de Convenções Vasque Vasque, nós vamos ter uma bilheteria física, onde também você vai poder vir e fazer a sua compra. Nos dias 4, 7 e 9 de agosto, a Arena da Amazônia vai receber as 4 seleções masculinas e as seleções femininas, de que vão disputar o torneio olímpico de futebol. As vendas dos ingressos para Brasil e Colômbia ainda são tímidas. Apesar disso, tem torcedor que segue confiante na seleção. Colombiano cedinho comprando ingressos? Colômbia, é Colômbia!
É o seu Jorge, fanático, está confiante na seleção colombiana. Eu vou esperar lá, ansioso, ralar, porque com certeza a gente vai dar 3-1 no Brasil, tá, minha gente? Eu, James Rodríguez, eu, Quadrado, e vamos lá, minha gente, vamos ganhar, minha gente. Mas também tinha amazonense querendo ingressos. Eu espero uma vitória para a seleção poder se classificar para a Copa do Mundo, porque sem a vitória daqui não dá. Brasil e Colômbia vão se enfrentar no dia 6 de setembro pela 8ª rodada das eliminatórias da Copa do Mundo de 2018. O jogo vai ser na Arena da Amazônia. É importante estar recebendo a seleção aqui, né, de alguma forma é inédito para a gente na Arena Nova. Ter a seleção jogando é sempre bom e eu não tenho dúvida que o povo amazonense vai comparecer. Será o primeiro jogo na Arena após as partidas de futebol olímpico que serão realizadas nos dias 4, 7 e 9 de agosto. Os vestiários adaptados para as Olimpíadas já vão ser usados pelos craques brasileiros e colombianos. E nós teremos aí 4 vestiários podendo receber rodadas duplas aqui. Sem nenhum problema, com 4 seleções distintas ou até 4 clubes do Campeonato Brasileiro jogando aqui numa rodada dupla acontecendo durante o Campeonato Brasileiro desse ano. A seleção brasileira não tem empolgado nos últimos jogos. Vem de eliminação da Copa América e demissão de Dunga. A aposta para reerguer a canarinha é no novo treinador, o gaúcho Tite. Mas, por enquanto, a mudança ainda não animou o torcedor, porque a venda de ingressos ainda é bem tímida. Até agora foram vendidos 5.200 dos 43 mil ingressos para Brasil e Colômbia na Arena da Amazônia. O confronto marca o primeiro jogo do técnico Tite em solo nacional e o segundo no comando da seleção brasileira. Nas ruas, os manauenses acreditam que com Tite o Brasil possa voltar a conquistar títulos. Agora é a hora do Brasil mostrar que é o Brasil, né? Agora tem um treinador de ponta, um treinador que todo mundo queria, que é o Tite, campeão, currículo totalmente, extremamente qualificado. Um grande avanço, porque o Tite é um grande, grandíssimo técnico e vai mudar muito a seleção. Agora sim, o Tite vai dar uma nova cara, eu tenho certeza que ele vai puxar um jogador bom, que ele sabe. Os ingressos são vendidos na Arena Amadeu Teixeira. Os preços variam entre R$ 110 e R$ 400. Manaus atrai pessoas de muitos países da América Latina e a dificuldade de adaptação é sempre um problema. Por isso, um projeto aqui na capital tem ajudado a mudar esse cenário. Quanto vale um sorriso? Pelo sorriso de uma criança imigrante, 10 voluntários desenvolvem um trabalho especial. Eles arrecadam doações de alimentos, roupas e brinquedos para tornar a adaptação desses pequenos menos dolorosa, já que muitos passam por necessidades. A gente visitou e viu a necessidade da instituição, da casa de apoio, e aí a gente resolveu fazer esse projeto por um sorriso para ajudar essas crianças, né? E que as pessoas que não conheciam a casa, que possam conhecer ser melhor. Dessa forma, a gente, com um sorriso, a gente divulga o projeto, a casa, que realmente é o principal. As 24 crianças foram acolhidas na Casa de Apoio da Paróquia de São Geraldo. É como uma creche que recebe os filhos para que os pais possam voltar a ingressar no mercado de trabalho. A nossa casa, ela sobrevive de doações, né? As pessoas nos doam, algumas empresas também nos ajudam a manter a casa. Para que as crianças entrem aqui na casa, é preciso que os pais estejam trabalhando ou pelo menos fazendo algum curso de qualificação, para que eles possam ir em busca desse lugar no mercado de trabalho, com a certeza de que as crianças estão num lugar seguro, né? Um lugar que está cuidando dos filhos deles, né? Sabrina é uma imigrante venezuelana. A violência e a crise econômica que afetam o país fizeram com que ela e a família se mudassem para o Brasil no ano passado. E a chegada ao novo país foi bastante difícil. As diferenças culturais e o medo de não conseguir entender o português foram superados com a ajuda dos voluntários. Ha sido fundamental neste processo de adaptação. Nos han dado aulas de português, que era minha barreira principal. Eu achava que o idioma era muito difícil, mas eu consegui falar um pouco. O pai ainda lembra de quando aceitou que seria preciso deixar a Venezuela. Não é algo que nós quisimos, sino que fomos praticamente obrigados a fazer. Mas me adaptava muito bom. Agora eu estou fazendo um curso de cozinha e me adaptando para poder entrar no mercado de trabalho, para dar sustento à minha família. Tudo. Um ano depois, olha só, adivinha qual é a comida típica da região que a Flávia mais gosta? Tapioca.
A segunda edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui. Eu espero você amanhã.